Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos de volta ao canal e hoje eu vou dar sequência na série de vídeos sobre Docker. Vamos falar sobre gerenciamento de redes Docker. No vídeo anterior eu falei os conceitos da rede Docker, quais são as redes padrões, quanto a gente cria. Lembrando que eu não falei ainda sobre redes quando a gente está trabalhando com o modo Swarm, ok? Eu vou falar sobre esse assunto quando a gente avançar e chegar em modo Swarm, para que você não fique com dúvidas e não gere confusão na sua cabeça. Então vamos lá, vamos ao mão na massa. Bom, estou aqui com o meu terminal aberto. Primeira coisa que a gente tem que saber quando a gente vai gerenciar redes no ambiente Docker é quais são as redes que existem, né? Quais são as redes que estão criadas no meu ambiente? Então, o que que eu vou fazer é o seguinte, eu vou digitar o comando docker com, opa, network ls. O docker network ls, ele vai listar as redes que estão criadas no meu Docker host. Nesse caso aqui, eu tenho três redes criadas, são as redes padrões. A rede bridge, host e none. Se você não sabe como é que funciona essas redes, fica tranquilo, eu vou deixar um card aqui nesse vídeo para você estar acessando o vídeo anterior e entendendo mais sobre esse assunto, beleza? Bom, dando sequência, agora o que que a gente precisa fazer? Imagina que a gente precisa criar uma nova rede, né? Então o que que eu faço? Docker network create e o nome da minha rede. Então, my custom rede, network, net. Vamos colocar aqui. Ok, se eu digitar agora Docker Network LS, ele vai listar para mim essa nova rede, beleza? Um ponto importante quando a gente vai fazer troubleshoot, e até uma dica para quando você estiver implementando o seu ambiente Docker, é validar se as redes que você vai ter no Docker, elas vão conflitar com suas redes tradicionais, né? Então, suas VLANs, a rede que já tem no seu ambiente de trabalho. Como que eu posso verificar essas informações? Docker Network Inspect. Ok? E o ID ou o nome da rede. Então eu vou usar aqui o nome para facilitar. Beleza, ele vai trazer aqui um JSON com as informações das redes que eu tenho, né? Dessa rede, na verdade. Então qual que é o nome, qual que é o ID, quando ela foi criada, qual que é o escopo dela, o escopo local, qual que é o driver que ela está utilizando, se ela está habilitada IPv6 ou não. E aqui as configurações do range de rede, qual que é o gateway, né? Aí que entra uma preocupação. Imagina que você tem um ambiente onde esse range de rede aqui, ele vai conflitar. Então, como que eu faço para criar uma rede com um range de rede diferente? Olha só. A gente pode usar aqui, ó, docker network menos menos help, ok? Ele vai listar as opções que eu tenho nesse comando. Então, eu vou colocar aqui docker network create e agora sim menos menos help novamente. Vamos lá. Eu tenho as opções aqui, ó, subnet e gateway, né? Então, eu vou fazer o seguinte, ó. Vou criar uma rede com um range de rede específico. Então, docker network create. Vou colocar my custom net 2 menos menos subnet. Então, vou colocar aqui o 92.168.134.0/24 e o meu gateway vai ser o 92. Aí eu tenho que colocar, né? Menos menos gateway, que é o parâmetro para me definir o gateway. 192.168.134.1. Beleza, já gerou o ID aqui, significa que essa rede foi criada. Então, Docker Network LS, ele mostra aqui my custom net 2. Então, vamos lá. Vamos inspecionar essa rede e vamos verificar se realmente o range que eu defini foi o que foi criado. Docker Network Inspect my custom 2. E eu já consigo visualizar aqui, ó, as configurações já estão como a gente definiu. Então, o subnet e o gateway. Então, isso é importante para o seu dia a dia, para o seu projeto. Na hora que você estiver implementando, tome cuidado. Faça uma validação com a sua área de rede, sua área de infraestrutura. Quais são os ranges de redes que estão criados já no seu ambiente para você não ter nenhum tipo de conflito. Depois você tem que mudar isso. Por último, vou trazer mais dois comandos para vocês aqui, que é o seguinte. Imagina que eu preciso remover uma rede. Só que antes de remover, eu vou criar mais três redes aqui. Custom 3, custom 4 e custom 5. Só para vocês terem noção de como vai funcionar os próximos comandos. Então, eu tenho aqui docker network ls. Opa, docker network ls. Então, eu tenho as cinco redes que eu criei de custom, né? Então, eu quero deletar essa my custom net, ok? Então, como que eu faço? Docker network rm e deleto essa rede. Agora, existe um comando, eu acredito que eu não tenha citado ainda nos vídeos anteriores, que é o seguinte:
Eu preciso remover todas as redes que não estão sendo utilizadas. Aqui no caso falta quatro, então poderia colocar as quatro redes e remover de forma super simples, né? Mas imagina se você tem 100, 200. Então tem um comando aqui que é específico para isso. Não só para rede, você pode utilizar em outros contextos. Se eu der um Docker Network para o gerenciamento de redes e dar um menos menos help, eu tenho aqui também, ó, o prune. O que que é o prune? Remove todas as redes que não estão sendo utilizadas. Então é o seguinte, ó, Docker Network LS. Beleza? Então eu tenho 2, 3, 4 e 5. Agora o que que eu vou fazer? Vou executar um container e vou associar a rede custom net 2. Então Docker container run menos menos name webhost, ok? Menos d. Vou utilizar aqui, vamos ver o help para a gente colocar a rede. Para quem tem dúvida em usar o help, então eu vou começar a utilizar mais para vocês se acostumarem. Então eu tenho aqui, ó, vamos olhar. Dá um grep aqui, network, olha só, network, menos menos network, conecta o container a uma rede. Então eu posso utilizar aqui, ó, menos menos network, eu vou passar o nome da minha rede. Então é my, deixa eu remover aqui, filtro. Então é my custom net 2, ok? Eu vou usar a imagem Nginx, por exemplo. Ok, container criado. Como que eu posso validar se esse container está mesmo nessa rede? Eu posso utilizar o inspect novamente na rede. Então, Docker network inspect my custom net2. Olha só, aqui ele mostra para mim a configuração da minha rede no IPAM, ok? E aqui em containers, ele vai mostrar todos os containers que estão associados a essa minha rede. Tudo bem? Então, essa rede my custom net2, ela está sendo utilizada porque eu tenho um container nela. Então, se eu digitar agora, ó, o comando prune, que vai limpar todas as redes que não estão sendo utilizadas. Então, docker network prune. Ele vai solicitar confirmação, ó. Isto irá remover todas as redes não utilizadas. Ok? Você tem certeza que quer continuar? Y para confirmar. Olha só, ele removeu Delete Networks 3, 4 e 5. Por que que ele não removeu a 2? Docker Network LS, porque a 2 está sendo utilizada. Então, se eu fizer o seguinte, ó, Docker container rm menos f para forçar, porque esse container está em execução, webhost, removeu o container. Agora sim, se eu der o prune de novo, olha só, ele vai remover a custom net2. Ok, pessoal? Bom, esse foi o conteúdo desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você tiver alguma sugestão, deixa comentário aqui no canal. Se você ainda não é inscrito, está gostando do conteúdo, faz um favor para mim, se inscreve, clica no like e nos vemos no próximo vídeo. Até mais, forte abraço!